Pessoal, vou fazer um videozinho rápido aqui, mostrar pra vocês. Esse aqui é um Sandero, tá? 2014, eu acho. E a pessoa tava reclamando de um barulho e que pudesse ser algum rolamento e tal, mas a gente foi analisar bem e não é rolamento. O que que acontece? Ó, o pneu, acontece bastante isso com o pneu Pirelli, mas não só o Pirelli, pneus que tem sentido de rotação também, que não é o caso. Acredito que não é o caso desse aqui, não muito pelo menos, porque ele não tem um desenho para chuva, mas ele tem alguns pneus que escamam. O que que acontece? Aqui, ó, tá vendo aqui, ó, nessa linha da esquerda, aqui embaixo vocês vão perceber onde pega a luz, que um gomo faz sombra no outro. Um gomo faz sombra no outro lá. Olha lá. Tá vendo? Sinal que a ponta da garradeira, ó, tá vendo? Conforme eu giro. Isso quer dizer o quê? Que um lado do pneu aqui gasta desproporcional a esse. Cada gomo desse, ó. Isso se chama pneu escamado. Isso aí ocorre às vezes por usar a calibragem incorreta, né? Principalmente. E aí acaba que tu tá andando com o carro, olha lá, olha lá embaixo, ó, tá vendo? A sombra, ó. Então isso aí faz um zunido. E aí a pessoa acaba achando às vezes que é rolamento, mas é só o pneu. Vamos cuidar da calibragem do pneu e dar uma atenção para isso aí. Às vezes a pessoa vai e troca o rolamento e não resolve. Então se o carro tem algum zunido aí, dá uma olhada, dá uma conferida. Às vezes só no passar a mão aqui, ó, ou com uma luz, né? A luz não engana. Bem provável ser o pneu, às vezes acontece ser o pneu. Tá, pessoal? Uma dica aí. Valeu, um abraço.